Sejam todos bem-vindos de volta ao nosso canal. Eu sou Maria Castelo, Miss Angola Mundo 2013. No vídeo de hoje vamos desvendar uma linda surpresa. Sim, o Team A Coroa tem um novo cenário, um espaço onde iremos levar até si todas as curiosidades sobre o mundo Miss, nomeadamente concursos, organizações nacionais e internacionais, candidatas, galas de eleição e, graças a Deus, já tenho um espaço como TVC para receber os meus convidados. E todos os detalhes sobre os bastidores você vai poder acompanhar aqui no nosso canal do YouTube, A Coroa TV Oficial. Já agora, gostaria de ver como foi o processo de montagem do novo cenário? Convido-te a assistir o vídeo a seguir. Antes de mais, não se esqueça de subscrever ao nosso canal, deixar like, ativar o sininho das notificações e sugerir nos comentários os próximos vídeos que quer ver. Beijinhos, até ao próximo vídeo! Gente, eu não sou decoradora, tá?